antes e depois do reparo realizado na máquina Brastemp. Assista até o final para ver a máquina funcionando em perfeito estado. Cliente reclamou que estava balançando bastante e fazendo muito barulho. A solução foi substituir eixo, rolamentos e retentor. Se gostou, deixa seu like e se inscreve no nosso canal. Ó, Jorge, ela tá centrifugando perfeitamente. Agora o barulhinho dela tá bem leve. Tava lá dentro, nem escutei que ela tava centrifugando. Ó, girando perfeitamente redondinha, sem balanço pra lá e pra cá, sem barulho alto. Funcionando perfeitamente. Tô fazendo um teste com roupa aqui. Ó, centrifugando, bateu legal.